Olá galera, bem-vindos a mais um vídeo no canal Comida Jandrica. Eu me chamo Adriana Silva e esse canal é pra você iniciante assim como eu. Galera, olha o que vamos fazer hoje. Pãezinhos caseiros, delicioso. Essa massinha, galera, ela tanto dá pra comer com coisas salgadas ou coisa doce, porque ela é maravilhosa, fofinha, vale super a pena. E o melhor, você não vai sofrer sovando a massa. É, pois é. É um pão caseiro sem sovar. Galera, então, pra ver o passo a passo e a receitinha, vem comigo que eu vou te mostrar. Mas antes da gente ir pra receitinha, eu quero que vocês, peço, né, por favor, me sigam nas outras redes sociais. No Instagram, que é Comidas_Drica, e na minha página do Facebook, que é Comidas da Drica. Então, vem comigo que eu vou te mostrar como se faz essa delícia. Ó, galera, para a gente iniciarmos os nossos pãezinhos sem sovar, vamos utilizar um ovo, tá? Esse meu ovo aqui, ele é pequeno. Então, vai alterar um pouquinho a farinha por conta do tamanho do ovo, tá? Então, meu ovo é pequeno. Se for médio, às vezes pega um pouquinho mais de farinha, a gente vai processando todo o passo a passo ao longo da receita, tá? Então, aqui a gente tem um ovo. Agora, vamos adicionar 3 colheres de sopa de açúcar. Agora, vamos mexer. Aí, a gente vai mexer o açúcar com o ovo só para ajudar aqui a facilitar. Tá? Então, pode ser com colher. Agora, eu vou adicionar 3 colheres de sopa de óleo, tá? De sua preferência. É, eu coloquei aqui, mas eu tinha medido por 3 colheres, tá? Então, são 3 colheres. Adicionando o óleo, agora vamos colocar uma colher rasa de chá de sal, tá? Ó, galera, depois do sal, eu vou colocar 10 gramas de fermento para pão e massa, tá? Então, é fermento seco. Você encontra no supermercado. Ó, então, eu vou estar colocando aqui, tá? Esse fermento vai ajudar nossa massa a crescer e ficar fofinha. Ó, galera, agora por último líquido, eu vou estar adicionando 240 ml de leite morno. Esse leite, eu confesso a vocês que eu já esquentei ele por 3 vezes. Primeiro, ficou muito quente, então deixei esfriar. Depois esfriou demais, esquentei de novo. E depois esfriou de novo, eu tive que dar uma esquentadinha. Porque o leite, ele não pode estar quente para não desandar a receita. Ele tem que estar morninho, tá? Então, tome muito cuidado nessa questão do leite. Agora, vamos mexer tudo muito bem. Olha, galera, os ingredientes já mexidos, vamos estar adicionando agora uma xícara, aproximadamente 240 ml, tá? Uma xícara. Gente, essa massa, mais ou menos, pega assim 500 gramas de farinha de trigo. Porém, eu recomendo a vocês a adicionarem a farinha aos poucos, tá? Porque possa ser que peguem 500 gramas como um pouco menos. Por isso que eu falei pra vocês que o tamanho do ovo que você vai utilizar na receita faz essa pequena diferença. Então, vá colocando aos poucos, tá? Então, agora a primeira aqui eu coloquei, né? 240, depois eu venho com mais um pouco e eu vou falar pra vocês quanto que a minha foi exato de farinha de trigo, ok? Ó, adicionados 240, né, gramas de farinha de trigo, é sem fermento. Aqui eu tenho aproximadamente mais outra xícara de 240, tá? Então, o que eu vou fazer? Colocar tudo? Não, a gente coloca aos poucos. Eu vou colocar essa quantidade aqui e guardar um pouquinho. Ó, agora eu vou adicionar o restante. Ó, adicionado uma xícara
duas xícaras, tá? Agora, eu coloquei aqui mais um pouco, diferente de trigo, tá mais ou menos equivalente às 20 gramas, que dá na soma total 500 gramas de farinha de trigo, tá? Então aqui a gente tem 500 gramas. Vai ser necessário mais? A gente só vai ver quando a gente for adicionando. Não vou colocar tudo, mesmo achando que vai ter, vai precisar de, vai dar tudo, tá? Então vou colocar aqui um pouco. Agora eu vou colocar aqui o restante. Agora eu estou certificada que temos 500 gramas de farinha de trigo. Vamos mexer e eu volto se vai ser necessário colocar um pouco mais. Ó, não estou conseguindo mexer direito com a colher, então eu vou vir com as mãos, tá? E eu vou ver se vai precisar de mais farinha de trigo, como eu falei para vocês, tá? Ó, galera, mexi como que tá grudento aqui, tá? Aqui no nosso medidor eu coloquei aproximadamente 200 gramas de farinha de trigo. Vou adicionando aos poucos. Essa massa ela vai ficar um pouco grudenta porque a gente não vai sovar, mas eu também quero ela um ponto que eu vou mostrar para vocês, tá? Então vou adicionar aqui aos poucos. Ó, galera, tô adicionando aos poucos, estou fazendo isso, ó. Pra vir largando ela do fundo. Ó, ela tá. O que que eu fiz? Eu lavei um pouco minha mão, porque tava grudando muito, né? Ó, então já tô adicionando a quantidade que a gente colocou, tá? Só pra ela poder tá desgrudando aqui. Porque essa massa ela não sova. Então, se eu sovar ela aqui, não vai ser, vai sovar, né? Então, o que que eu fiz aqui, ó? Tô fazendo isso, tá? Ó. Eu vou virar ela agora. Galera, eu espero que vocês estejam gostando do vídeo. Tá sendo feito com muito carinho pra vocês. Gratidão a todos vocês que já são inscritos no canal. Quem tá chegando agora, não é inscrito, se inscreve no canal. Dá uma reforçada no like pra ajudar o YouTuber a entender que vocês estão gostando do conteúdo, tá? É, pra quem tá chegando agora de paraquedas, o que que acontece? Meu canal é um canal para iniciantes, assim como eu aprendo as receitas e reproduzo para vocês aqui. Então, eu gosto de detalhar passo a passo, porque eu acho isso muito importante para os iniciantes. Porque às vezes a gente vê uma receita, pronto, já está enfarinhou e tal. Então, não mostra detalhes que são muito importantes. Então, isso é o foco do meu canal, dar detalhes, tá? Então, ó, galera. A massa, ó, tá grudando ainda um pouco, mas, ó, por dentro tá grudando, né? Então, o que que eu vou fazer? Aqui, ó, eu vou deixar ela descansar por aproximadamente 30 minutos, tá? Então, pegou pra massa em si 500 gramas de farinha de trigo, e depois eu peguei aproximadamente 200, ó, não coloquei tudo, e fiz esse procedimento aqui. Tá? Então, isso é muito importante. Prestem atenção, vou reforçar para vocês. E é isso aí, a gente vai colocar aqui um plástico filme e vamos deixar a massa descansar por aproximadamente 30 minutos. Então, galera, passaram-se 30 minutos. A massa, ela cresceu. Só que aí eu fui fazer outra coisa e acabei deixando 50 minutos. Olha como ficou. 30 fica bem menos do que isso, mas também vai dar super certo, tá? A minha cresceu demais. Esse tempo de 50 minutos é mais ou menos quando tá naquele tempo, no tempo frio, né? Que aí a massa ela demora realmente a crescer, que a gente deixa em temperatura ambiente. Mas como aqui tá quente, os 30 minutos já é o suficiente. Ó, coloquei aqui um pouco de farinha. Agora a gente vai colocar a massa aqui. Só pra ela
dar uma baixada aqui no tamanho. Deixa eu só jogar aqui um pouquinho. Porque é, como eu falei pra vocês, ela é um pouco grudenta. Ó, eu vou modelar ela aqui um pouco pra gente poder cortar. Pra esse lado. Ó, galera, vou dividir ela aqui em três pedaços. E depois, três assim, tá? Ó, dividi assim, agora vou dividir assim, tá? Farei aqui um pouquinho, pega um pouco da massa que a gente fez, que a gente abriu, cortou, né? Ó, a gente abre aqui um pouco ela. Tá? Olha, os tamanhos ficaram desproporcionais, e principalmente porque minha massa, ela cresceu muito, tá? Então, a gente vem aqui, ó, enrolando ela. Enrolando. Aí, ó, diminui aqui ela um pouco e enrola aqui, ó. Ó. A massa não muito crescida, ele vai ficar mais bonitinho. Como a minha forma que eu tenho aqui seria muito pequena, eu peguei uma maior. Vou mostrar aqui pra vocês e vou colocar ela aqui, ó. Quando os pães ficam bem próximos uns dos outros, ele fica bem bonitinho. Mas como eu sei que a massa vai crescer mais um pouco de novo, então eu não vou correr o risco porque a minha é muito pequena. Vou até mostrar pra vocês. Ó, eu ia colocar nessa daqui. Eles iam ficar tudo próximo dos outros. Então, quando crescesse, né, no forno, ia ficar lindo. Mas como eu sei que vai ficar faltando espaço, eu prefiro fazer aqui, tá bom? Ó, galera, aqui tá os meus pãezinhos e pãezãos, como eu falei pra vocês. Ó, esse daqui já tá bem crescido, porque a massa já tinha crescido bastante. Eu vou deixar aqui com um paninho aqui em cima, um pano de prato, né, limpinho, por volta de uns 10 minutinhos. Acabei de ligar o forno pré-aquecido em 180 graus. Daqui a 10 minutinhos eu volto pra mostrar pra vocês e a gente, em sequência, vai levar pro forno. Ó, galera, cresceu um pouquinho, tá? Deixei 20 minutinhos. Esse daqui mesmo tá dominando. Ele é o vivo aqui do pedaço. É, a forma eu untei ela com um pouquinho de óleo, tá? Forno tá pré-aquecido em 180 graus. Vou deixar lá aproximadamente 30 minutinhos. Se eu tirar antes, eu falo pra vocês. Se eu tirar um pouco depois, eu falo pra vocês. Ó, galera, esse é o resultado dos nossos pãezinhos. No meu forno demorou 40 minutos, mas eu acredito que, pra quem não gosta de pão assim, moreninho, 35, 30 minutos, vai depender do forno de vocês. Quando eu olhei 30, não tava, deixei mais 10 minutinhos, então ficou moreninho. Como eu gosto, pra mim tá super de boa. A massa, super fofinha, galera, ó. Ó. O que acontece? Tirei do forno, já coloquei aqui no papelzinho. Tá vendo? Papel toalha. Tá ali, tá aqui esfriando. Gente, esse pão tá divino. Já coloquei uma manteiguinha aqui na outra parte que eu parti aqui, ó. Coloquei a manteiguinha, tá? Sabe aquele pãozinho de cachorro quente? Esse aqui tá melhor. Sabe por que tá melhor? Porque vai ser feito por você. Então, vale super a pena vocês fazerem essa delícia. Vocês viram que não dá trabalho. É só seguir o passo a passo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe aquele like, deixe um comentário aqui embaixo o que vocês estão achando. E gratidão. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Beijos!